Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está. Caros peregrinos, é uma alegria ver a forma como enchemos esta Basílica dentro daquilo que é possível e no respeito pelas distâncias de segurança que a atual situação de pandemia nos impõe. Mas é uma alegria estarmos reunidos e celebrarmos juntos a nossa fé. Neste dia em que no Santuário de Fátima nós evocamos a quarta aparição de Nossa Senhora, a aparição do mês de agosto. Preparemos-nos então para esta celebração da Eucaristia, na estranheza desta situação atual. De facto, nós nunca nos habituaremos a ter de usar estas máscaras que agora nos são impostas pela atual situação, mas apesar desses incómodos, somos convidados a manifestar e viver, celebrar a nossa fé. Façamo-lo. Façamo-lo com confiança, com alegria, com esperança. E comecemos por reconhecer humildemente a nossa condição frágil, a nossa condição de pecadores que precisam da misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, que rogueis por mim, a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos destes a mãe do vosso Filho como nossa mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Cristo, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do Apocalipse
de São João. No templo de Deus, abriu-se no céu e a Arca da Aliança foi vista no seu templo. Apareceu no céu um sinal grandioso, uma mulher revestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Estava para ser mãe e gritava com as dores e ânsias da maternidade. E apareceu no céu outro sinal, o enorme dragão cor de fogo, com 7 cabeças e 10 chifres, e nas cabeças 7 diademas. A cauda arrastava um terço das estrelas do céu e lançou-as sobre a terra. O dragão colocou-se diante da mulher que estava para ser mãe, para lhe devorar o filho logo que nascesse. Ela teve um filho varão, que há de reger todas as nações com cetro de ferro. O filho foi levado para junto de Deus e do seu trono, e a mulher fugiu para o deserto, onde Deus lhe tinha preparado um lugar. E ouvi uma voz poderosa que clamava no céu: agora chegou a salvação, o poder e a realeza do nosso Deus e o domínio do seu ungido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escuta e inclina.
teus pais, terás muitos filhos. Estabelecê-los-ás príncipes sobre toda a terra. Santa Maria, sois digníssima de todos os louvores, porque de vós nasceu o sol da justiça, Cristo nosso Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava à multidão, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e disse: Feliz aquela que te trouxe no seu ventre e te amamentou ao seu peito. Mas Jesus respondeu: Mais felizes são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação. Caros peregrinos aqui presentes, caros irmãos e irmãs que nos acompanhais através dos meios de comunicação, a palavra de Deus agora proclamada permite-nos ver de que modo as aparições de Fátima testemunham a imensa bondade de Deus, que nos faz experimentar o seu amor e misericórdia, deixando-nos neste lugar uma mensagem de esperança, um convite à felicidade e um forte apelo à oração constante e confiante. Antes de mais, a celebração deste dia fala-nos de esperança. É um convite à esperança. Na primeira leitura do livro do Apocalipse, é de esperança que se trata. Maria é aquela mulher revestida de sol com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça, como escutamos. O livro do Apocalipse faz referência a esta figura
e diz: é um sinal que nos aparece, que nos é apresentado. O sinal de Maria glorificada no céu, como celebramos no passado dia 15, na Assunção de Nossa Senhora. Sabemos que ela, glorificada no céu, não esquece aqueles que lhe foram confiados como filhos. Não nos esquece a nós. Pelo contrário, continua a ocupar-se e a preocupar-se conosco. E mesmo no meio das dificuldades do momento presente, Nossa Senhora continua a animar a nossa esperança e a fortalecer a nossa confiança. Por isso aqui nos encontramos. Vivemos hoje tempos difíceis. A atual pandemia alterou os nossos hábitos, criou-nos insegurança, faz-nos experimentar a apreensão em relação ao futuro, seja por motivos de saúde, seja pelas consequências económicas que a pandemia terá. A nós, hoje, a Senhora mais brilhante que o sol, que encheu de alegria os pastorinhos, vem dizer-nos que continua a haver motivo para a esperança. Vem assegurar-nos que não estamos sós e que Deus não se esquece de nós nem nos abandona. E é isto que é importante. Deus não se esquece de nós nem nos abandona. Por isso, a mensagem de Nossa Senhora neste lugar é uma mensagem de esperança. A esperança de quem sabe que não estamos sós nas dificuldades. Em segundo lugar, a celebração de hoje mostra-nos que o caminho da bem-aventurança está ao nosso alcance. Isto é, que nós podemos também experimentar a felicidade de uma vida realizada e com pleno sentido. No Evangelho que escutamos, embora aparentemente, a uma primeira vista, Jesus pareça recusar o elogio feito à sua mãe, de facto o que Jesus faz é deixar-lhe o maior elogio, mostrando que ninguém como Maria soube escutar a palavra de Deus e levá-la à vida, pô-la em prática. De facto, nos Evangelhos, Nossa Senhora aparece como aquela que escuta a palavra e medita, guardando-a no seu coração. E é essa palavra que, escutada e meditada, orienta depois a sua vida e as suas atitudes e determina as suas opções. E diz Jesus, é aí que está a sua bem-aventurança, a sua felicidade. Ao enaltecer quem escuta a palavra de Deus e a põe em prática, Jesus indica-nos também a nós o caminho da bem-aventurança, da felicidade de uma vida cumprida, realizada, com pleno sentido. Seremos felizes, diz-nos Jesus no Evangelho que agora escutamos, seremos felizes se, como Maria, escutarmos a palavra de Deus e a procurarmos pôr em prática no nosso dia-a-dia. Quer isto dizer o quê? Que este caminho da bem-aventurança, da felicidade, está ao nosso alcance. É algo que podemos fazer, algo porque podemos lutar. Não é algo fácil, sabemos que não é fácil. E é por isso que sempre que rezamos o Pai Nosso, nós pedimos: seja feita a vossa vontade. Isto é, cada vez que rezamos o Pai Nosso, nós reconhecemos que não é fácil levar a palavra de Deus à prática da nossa vida, que não é fácil fazer a sua vontade. E por isso pedimos a ajuda de Deus, pedimos a sua força para podermos fazer a sua vontade e assim experimentarmos esta felicidade que Jesus nos promete. Por fim, e em terceiro lugar, a celebração que aqui hoje nos reúne lança-nos um apelo
muito concreta à oração. Nós evocamos hoje a quarta aparição de Nossa Senhora aos pastorinhos, a aparição do mês de agosto. E nesta aparição, Nossa Senhora pede aos pastorinhos: rezai, rezai muito. É o que lhes pede: rezai, rezai muito. Este pedido, este apelo, recorda a exortação que um ano antes, na segunda aparição, o anjo tinha feito aos pastorinhos. Na segunda aparição, junto ao Poço do Arneiro, o anjo diz: que fazeis? Orai, orai muito. Esta exortação insistente à oração é talvez das marcas mais características de Fátima. A mensagem de Fátima, se há coisa a que nos desafia, é a rezarmos. A rezarmos. A rezarmos insistentemente. Este é o primeiro pedido que Nossa Senhora faz na aparição de maio aqui aos pastorinhos. É o pedido que se vai repetindo em cada aparição. É o pedido que mais aparece nas aparições de Fátima. Rezai! Rezai, rezai muito, rezai o terço todos os dias e daí por diante. E reparem, não é algo inacessível, é algo que está ao nosso alcance, que nós podemos fazer. E é o pedido que nos é feito. O que encontramos no testemunho dos pastorinhos de Fátima é precisamente esta experiência de forte experiência de encontro com Deus através da oração. Uma experiência que transformou as suas vidas e que levou a Igreja a reconhecer nos santos Francisco e Jacinta a sua santidade e a sua exemplaridade, isto é, tornaram-se exemplo para nós. Exemplo daquilo que também nós podemos fazer e somos convidados a fazer. Esta é a experiência que tantos peregrinos de Fátima aqui fazem. A experiência de oração, de diálogo com Deus, de experiência da presença de Deus na sua vida através da oração. E como dizia, algo que está ao nosso alcance. Caros peregrinos, aquilo que a palavra de Deus hoje nos diz é que diante de nós temos um caminho de bem-aventurança, de felicidade, que está ao nosso alcance. É algo que podemos fazer e que passa pela escuta da palavra de Deus e pelo esforço de a pôr em prática, que passa pela esperança em Deus que não nos abandona e pela confiança, e que passa pela oração. Caros peregrinos, peçamos por isso ao Senhor, nesta Eucaristia, por intercessão de Maria e dos santos pastorinhos Francisco e Jacinta, peçamos ao Senhor que fortaleça a nossa esperança, que nos guie no caminho da bem-aventurança eterna e que nos ensine a rezar. Temos hoje um motivo extra para fazermos festa. Não celebramos apenas a quarta aparição de Nossa Senhora, celebramos também as bodas matrimoniais de dois casais que assinalam os seus 25 anos de vida em comum, as suas bodas de prata. Vamos, por isso, acompanhá-los. Convido estes casais a subirem até aqui e nós vamos, com a nossa oração, acompanhá-los e pedir para eles as bênçãos do Senhor. Agostinho e Ângela, Manuel Joaquim e Maria Alzira, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel,
desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça de Deus, orai ao Senhor no íntimo dos vossos corações e oremos também nós por estes dois casais. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor destes vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, possam progredir sempre na graça do sacramento, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Neste momento, os dois casais vão entregar um ao outro as suas alianças, que significam a renovação destes compromissos matrimoniais. Que o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãs e irmãos, oremos a Deus Pai por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui em Fátima apareceu a três crianças e lhes ensinou a mensagem evangélica da mudança de vida. E digamos com confiança, interceda por nós a Virgem dos Pastorinhos. Interceda por nós a Virgem dos Pastorinhos. Pela Santa Igreja, Esposa de Cristo, para que acolha como a Virgem Mãe a Palavra Divina e como ela conserve o ardor da caridade, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós a Virgem dos Pastorinhos. Pelo nosso país e pelas nações de todo o mundo, para que vejam nascer uma nova terra, onde não haja mais morte, nem luto, nem miséria, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós a Virgem dos Pastorinhos. Pelos que vivem o grande mistério da dor, para que a fortaleza da Virgem Maria junto à cruz lhes levante e robusteça a esperança, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós a Virgem dos Pastorinhos. Pelos cristãos que choram e andam tristes, para que sintam a proteção da Mãe de Deus, que Jesus, o Salvador, nos deu por Mãe, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós a Virgem dos Pastorinhos.
pelos que avançam na fé, como a Virgem Maria, para que o Espírito os ensine a imitar a Cristo, de quem ela foi a imagem mais perfeita, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Por todos nós e pelos nossos familiares, para que honremos Jesus Cristo e a Virgem Mãe, pela prática da penitência e da oração, oremos pela intercessão da Virgem Maria. Interceda por nós, a Virgem dos Pastorinhos. Senhor nosso Deus, que nos lembrais sem cessar a mensagem do Evangelho, ensinai-nos a orar e a mudar de vida, para que desapareça o mundo antigo e dê lugar aos novos céus e à nova terra. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Por este sacrifício de reconciliação e de louvor que vos oferecemos na memória da Virgem Santa Maria, perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte e exaltar a vossa infinita bondade ao celebrarmos a festa da Virgem Santa Maria.
recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado, ela mereceu concebê-lo em seu seio virginal, e dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens como seus filhos, pela morte de Cristo, gerados para a vida eterna. Enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevada à glória do céu, assiste com amor maternal a Igreja, ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da Pátria Celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco,
o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que da vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor.
Senhora, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devemos guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Habitarão no reino do amor.
Aleluia, aleluia, aleluia.
Oremos. Concedei, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, Mãe do vosso Filho e Mãe da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros peregrinos, a palavra de Deus hoje convidava-nos a procurarmos a felicidade, a bem-aventurança, no cumprimento da palavra de Deus, escutada e levada à vida, na esperança que alimentamos e que alimenta a nossa confiança, e na oração. Acolhamos estes desafios para podermos experimentar essa vida realizada e plena que o Senhor nos promete. Desejo a todos um santo dia e para aqueles que estão de férias, umas boas férias. Invoquemos a bênção do Senhor sobre todos nós. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.